Bacana, estamos de volta e você continua participando aí pelo nosso WhatsApp, hein? 981833318. Vamos colocar aí na tela aí para o pessoal ir se acostumando com o nosso WhatsApp, o WhatsApp do Esporte. 981833318. Você envia mensagem de texto, de áudio, em vídeo, enfim, você é quem escolhe. Pode participar também lá pelo nosso canal no YouTube, hein? Nosso canal no YouTube, Planeta Esportivo MA. Legal? Vamos falar agora do Sampaio Corrêa. Para essa partida, veja aí, o Sampaio pode ter o Medina, hein? Pode aparecer entre os titulares já nessa partida diante do Náutico. O jogo será amanhã, 19h, nos Aflitos, lá em Recife. Essa pode ser uma das novidades aí do técnico Julinho Camargo. O Julinho chegou, né? Não teve tempo de observar todo o seu plantel. E agora, com essa folga no Campeonato Estadual, o jogo só amanhã pela Copa do Nordeste diante do Náutico, ele teve essa possibilidade e esse tempo de observar alguns jogadores. E o Medina é um jogador que me agrada, acho que precisa ter uma sequência. E o Julinho Camargo, ele nesse período, principalmente uma vitória diante de Santa Quitéria, que dá um pouco de moral, dá confiança, Gil, e para essa partida diante do Náutico, que é muito difícil. Náutico tem alguns problemas, mas o Sampaio, eu acho que principalmente tem que pensar em evoluir. Está projetando, principalmente, melhorar o seu nível de atuação. E é importantíssimo você fazer um bom jogo. Se a vitória vir, bom. Mas pelo menos um empate, eu acho que seria fundamental para essa retomada do Sampaio Corrêa nesse momento da temporada. Começou muito mal, chegou o Julinho, não conseguiu vencer na sua estreia, mas buscou o resultado fora diante do Santa Quitéria, que dá um pouco de confiança, e vai para um jogo importante diante do Náutico. O que eu falo sempre, um jogo como esse pode te dar principalmente a retomada de confiança para o restante da competição e da temporada. É um jogo que, se o Sampaio almeja ainda a classificação, tem que vencer. E o Medina, acho que é uma boa opção, principalmente para o setor de criação. Sampaio hoje está faltando aquele camisa 10, aquele jogador que pensa, que articula, aquele jogador que antevê a jogada antes da bola chegar. E quem sabe é o Medina nesse momento delicado do Sampaio dentro da Copa do Nordeste, para ir em busca de uma vitória aí que coloca o Sampaio ainda com chance de classificação. Mochatti, um resultado até de empate pode ser ruim para o Sampaio, mesmo jogando fora de casa. Eu queria, se você tivesse aí, a escalação. Porque para poder embasar melhor os comentários. Porque eu sinceramente, ficar satisfeito numa vitória contra a Santa Quitéria, ganhando de 1-0, é muito pouco para quem quer chegar a algum lugar. Então, se eu pelo menos ver a equipe que vai jogar, para saber. Porque contra Santa Quitéria, você improvisa um zagueiro de lateral e muda, quer dizer, fica mais ou menos fechado para não perder, imagine lá contra o Náutico. Se você tiver a escalação, eu vou preferir comentar depois da escalação, para que eu possa pelo menos me embasar um pouco mais em relação da objetividade de buscar o resultado, porque buscar o resultado com um ferrolho danado aí é complicado. Ainda não tem escalação oficial ainda, porque o técnico está fazendo mistério também, tem Cleitinho, meia, até agora que ele chegou. Primeiro jogo que ele chegou tinha 3 meia e ele veio com 4 volantes no meio de campo. No segundo vai jogar o outro lá que foi jogar contra o Santa Quitéria, o zagueiro de lateral direito, certo? Zagueiro lateral direito, aí fechado. Então, vamos ver, eu não vou comentar muito a esse respeito, até porque não se sabe a equipe que ele vai jogar, pelo menos que me mostrou até agora, que no Campeonato Maranhense, são jogos como esse, você joga todo retrancado para não perder, é complicado. Assim, o Sampaio iniciou mal o ano, né, Gil? Mas uma vitória, mesmo que seja magra, ela te dá confiança, tira um peso enorme das costas, porque o Sampaio vinha de maus resultados. Mesmo vencendo Santa Quitéria por 1-0, Santa Quitéria evoluiu dentro do Campeonato Maranhense. E a escalação, Raimundinho, deve ser o Anderson mantido na lateral direita, o Bafana, né, que é o salvador. Então, que não é logo 3 volantes, adianta, né? Fica mais fácil. O Lucas, né? E o Patrick Calmon, né? Calmon. Aí deve ser o Patrick Mota, Dedé, Eloy. É 3 volantes também. Deve ser com esses 3. E na frente, o Maxwell Samurai. Aí pode aparecer o Salatiel e o Medina. Medina um pouquinho centralizado. Até que me fora. Um pouquinho centralizado. Diga pro segundo tempo. Nas jogadas. E Salatiel e Maxwell Samurai. Eu acho que não vai fugir muito disso, não. Aí tem a possibilidade do Edgar também entrar. Então, em cima desse time aí, Raimundinho, tu acha que tem condições de vencer o Náutico? Olha, tem uma equipe que tem uma consistência boa no meio, agora precisa de um jogador de lado, né? E ele tira o Thales, que é esse jogador de mais velocidade. Um jogador que não entra muito por dentro, é só por fora.
Porém, para montar com esses três volantes, já que tá botando, ele já não vai ter um lateral para apoiar. Porque o Anderson não vai apoiar nada. Então eu optaria, se é para botar o Anderson, faz os três zagueiros. Tiraria um dos volantes, botaria dois volantes, um meia, aí sim, ou o Thales, ou o Medina, e o Samurai e o Edgar, o Salatiel, que ele escolheu. Eu acho que precisa um pouco mais de ofensividade nesse setor. E ele está fechando ali com o Anderson, aí não vai querer depois, como ele botou o menino Tom de lateral, e depois no segundo tempo queria que o Tom apoiasse. Vai apoiar como? Se ele não sabe. Se não é característica natural dele. Então, ou fixa com os três zagueiros, abre mão dos dois volantes, ou Eloy ou Patrick Mota, junto com o Dedé, coloca um meia mais ofensivo no meio e abre com o Medina, que está voltando. Mas eu também me agradou muito esse jogador Medina, infelizmente depois lesionou. E tem aí o Salatiel também, que veio com um cartaz muito grande, infelizmente foi perdendo espaço, já que não vai utilizar o jogador Edgar. Aqui tem muita gente participando, viu, Montiati? Aqui é o Frank Souza, está dizendo boa tarde a todos assistindo esse ótimo programa. Parabéns ao Gil, Dejair, Raimundinho e, claro, a TV Guará por nos proporcionar a oportunidade de quem está fora do Maranhão acompanhar e se atualizar do esporte. O Bruno Batista, lá na Espanha, o Frank Souza está na Espanha. O Bruno Batista, verdade, Raimundinho, o Moto Clube está precisando de homem gol. Aqui o Rosberg Lago, Amarildo é um bom jogador, vocês verão em breve. A outra aqui, o Bruno Batista. Rapaz, coloca palitos aí nos olhos do Dejair. Palito? Palito jogador? Não, palitos, que é pra ele acordar. Não, rapaz. Não, a colocação tá do Dejair tá certo. Colocação não, mas pra ele acordar porque ele tá dormindo. Não, garoto, não, tá dormindo. Foi quem mandou aí, quem? Foi o rapaz, Bruno tá Batista. O carnaval acabou ontem, então quer que o Dejair esteja 100%? 100% só a partir de segunda. Ah, é. Ainda tem um lava-prato. Recuperação total. Ainda tem um lava-prato, hein? O Clinton lá da Vila Palmeira também está acompanhando a gente pelo nosso WhatsApp, enviando mensagem lá 981833318. 981833318 está aí na sua tela, é o nosso WhatsApp. Eu vejo que ele tem até as peças, Gil. Pelo que a gente vê, embora eu não acompanhe o dia a dia do Sampaio, mas a gente vê que eles têm as peças para botar. Agora, cada treinador ele tem a sua filosofia. Tem uns que gostam de um time mais fechado, mais né? Jogando para não perder e tentar numa bola. É como veio o Santa Cruz aqui. O Santa Cruz veio por uma bola. E a hora que ele conseguiu, beleza e tal, aí foi jogando devagarzinho uma bola. E depois no segundo tempo ele não atacou mais. E aí a chuva, o Castelão, né, ficou encharcado, aí que ele não passava mais 40 minutos em campo. Quando conseguia passar, não dava. Porque o time estava todo atrás e o jogador que estava com a bola não conseguia conduzir, porque o gramado não. Mas a gente está falando do Sampaio, Raimundinho, não é de Santa Cruz Remoto, não. Deixa eu me perdi até no. A gente está falando de Sampaio, Raimundinho. Você já está comentando tá de Sampaio, Remoto. Vamos continuar falando. Já me fugiu aqui o raciocínio. Vou mostrar a classificação e a tabela da Copa do Nordeste, que o Sampaio joga amanhã. Então vamos lá, o grupo A. Olha aí, Mochati, olha aí, presta atenção, Mochati. Copa do Nordeste, não é Copa do Brasil, não. Santa Cruz, líder, 8 pontos. Fortaleza e Salgueiro, 5. Vitória fecha o G4 com 4. Ainda com 4, o CRB em quinto. Altos tem 2. Sampaio, o sétimo, tem 1. Sergipe está zerado. Se o Sampaio vencer, chega a 4, empata ali com o CRB e Vitória. Pode até ultrapassar, não vai ultrapassar por causa do saldo de gols, né? Passa do alto. Porque do CRB e Vitória estão com saldo, sem saldo, estão zerados. Isso. E o Sampaio está com menos 9. Então, a situação é complicada do Sampaio de ultrapassar esses dois times. Mas pelo menos iguala já na pontuação. É. Já é meio caminho andado. Só passa, no caso, passaria só o alto. Sim. Exatamente. Mas ficaria ali a um ponto só, ali, Salgueiro e Fortaleza. Ficaria no junto com... Veja como importante, se o Sampaio tiver uma sequência de duas vitórias, eu credencio ele dentro do G4. É. Até porque alguma dessas equipes ali vai ter um tropeço. Então, maioria que está tá perdendo esses times aí. Porque se o Sampaio emplacar duas vitórias seguidas, ele entra no G4. Ao mesmo tempo que está ali com um ponto na penúltima posição, duas vitórias seguidas faz com que o Sampaio já brigue por uma classificação. Vai, então, assim, vai o que está faltando para o Sampaio é emplacar duas vitórias que não consegue. Para vencer uma foi difícil. Para vencer uma, tá difícil, mas para emplacar duas vitórias. Para vencer uma do Santa Quitéria. Santa Quitéria, passou mais de um mês. É. Vamos mostrar o outro grupo. Você não me perco de novo. Vamos mostrar outro grupo agora, Montiati. Olha aí. Copa do Nordeste ainda, Montiati. Não é Copa do Brasil, não. Vamos lá. Ceará, 11 pontos. Aí o Bahia, 9. CSA e ABC, 8. Fechando ali o G4. Mas ainda com 8, tem o Botafogo,
O Confiança tem 7, Moto 6 e o Náutico 5 pontos. Aí para o Náutico é importante que se o Náutico vencer, ele vai lá para cima também. Olha aí, já empata lá com o terceiro colocado, que é o CSA. Lá tem o ABC também e o Botafogo com 8. Então se ele vencer, ele dá um grande salto, sai da lanterna e deixa o Moto lá para a última posição. A diferença é menor, né? Quem está lá embaixo para quem está lá em cima, né? É um grupo mais equilibrado. Você veja bem, o Moto perdeu em casa para o Santa Cruz. Se tivesse obtido a vitória, estaria hoje na terceira posição. E você vê o Moto com 6 pontos, se estivesse no outro grupo, era o vice-líder. E nesse grupo B, ele é o penúltimo colocado. Esse grupo aí muito mais equilibrado, mas a gente acredita. Eu acredito ainda que o Moto tem condições de classificar para a próxima fase. O Moto estaria perdendo aí se tivesse vencido. Não, olha lá, ó. Se o Moto vencesse, o Moto tem 3 vitórias. Bota lá de novo lá a classificação. Só pra gente, só uma observação, Dejaí. O Moto seria o vice nesse grupo. Olha lá, o Bahia tem 9, não é? Se o Moto tivesse vencido, iria para 9. Mas o número de vitórias do Moto, no outro lado do Moto lá de novo, no grupo B. É o grupo B. Grupo B, olha lá. Aí teria mais vitórias. Olha, o Moto chegaria lá. Não, mas a gente chegaria a 4, não, chegaria a 3. Então tá errado ali, viu, Mutiati? Tá errado. Só tem 2 vitórias. Tá errado. Só perderia no saldo de gols para o Bahia. Eita, mas o... O Bahia tem 2 vitórias? Ele tem uma vitória só, Gil. O Moto tem uma vitória, ele tem 3 empates. É 3 empates e uma vitória. Ele tá errado. Então ele só tem um. Ele tem 3 ali, era para ser 3 empates. Tá errado, são 3 empates. Ali tá vitórias em cima. Tá 2 vitórias, mas aí. Ele tem uma vitória, 3 empates. E se tivesse vencido o Náutico, chegaria a 2 vitórias. Igualaria com o Bahia, mas perdia no saldo de gols. O Bahia tem saldo de 7. Terceiro, né? Se ele chegasse a 4 vitórias, já tava com 12 pontos. Ele ficaria em terceiro. Ele ficaria em terceiro, porque aí ele venceria o ABC. A nossa produção ali que colocou errado. Vamos corrigir para o Bahia. Aí o Tietchan tem 50 também, né? Não, o Galdêncio também tá. Tá na ressaca do carnaval. Não tá de ressaca, deixa, mas é o que eu fui no outro rio. Imagina se tivesse. Olha, vamos falar agora da Escola Raio de Sol, isso mesmo. Ensino de qualidades, olha. Muchacha também, ó. Você acabou se atrapalhando todinho, viu, Muchacha? O futuro do seu filho depende de você. Ensino de qualidade e educação que faz crescer é na Escola Raio de Sol. Agora sim, roda o VT, seu Jorginho. Futuro? Não tenho medo do futuro. Vou ajudar as pessoas. Vou ajudar os animais. Vou mudar o mundo. A Escola Raio de Sol é uma escola que tem como objetivo um ensino de excelência e qualidade, preparando individualmente seus alunos para todas as áreas da vida. Escola Raio de Sol, educação que faz crescer. Matrículas abertas. Planalto Pingão. 3245-5781. 3245-5781. Onde foi essa cachaça aqui? Não teve cachaça, muchacho. Nós estamos trocando tudo, só pode ter sido, né? Vamos fazer um rápido intervalo. Na volta, vamos falar do Campeonato Maranhense, tem tabela atualizada. Vamos falar também, olha, o Campeonato Brasileiro. O Campeonato Brasileiro. Vamos falar os grupos, a gente ainda não teve a oportunidade de debater os grupos dos times maranhenses no Campeonato Brasileiro. Rapidinho a gente volta.